Conheci uma mulher uma vez, irmãos, que eu falei para ela que eu ia pedir para Jesus para que eu fosse a zeladora de seu jardim, em sua mansão celestial. Eu disse, eu acho que a senhora vai morar ali, bem pertinho do centro. A senhora vai morar perto de Paulo, de Pedro, dos pais da igreja. Eu disse, eu vou morar muito longe, eu vou morar na periferia, mas se me permitirem cuidar do seu jardim, eu vou estar ali todo o tempo, perto da senhora. Aquela mulher, irmãos, eu a encontrei em um aeroporto. Ela desenvolve um ministério único, assim, que eu já vi, é único no Brasil, talvez único no mundo, não sei. Ela é uma anciã, ela já tinha 80 anos quando eu a conheci. Ela prega nos aeroportos brasileiros. Ela compra uma passagem e a ANAC proíbe pregar nos aeroportos. Ela compra uma passagem e ela chega no aeroporto 30 dias antes de embarcar. Se alguém for chamar a atenção dela, mandar ela se calar, mandar ela sair, ela mostra o bilhete, eu sou passageira. A lei não me diz com que antecedência eu devo chegar. Eu chego na antecedência que eu quiser. Então ninguém pode me tirar daqui. Ela faz uma escala de 30 dias. E quando ela desembarca, ela fica mais 30 dias no aeroporto onde ela desembarcou. Essa senhora, que morreu recentemente, foi uma perda muito grande. Ela andava com um carrinho de bagagem e na frente estava escrito em papel manteiga: e conhecereis a verdade vos libertará. Do outro lado, em papel manteiga: crê no Senhor Jesus Cristo e serás salvo tu e a tua casa. Do outro lado, em papel manteiga: eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Eu a conheci, eu havia desembarcado, eu ia ficar o dia todo nesse aeroporto e embarcar só à noite. Então eu estava muito aborrecida por ter que ficar 12 horas em um aeroporto. Quando eu a vi, eu disse, eu vou conversar para passar o tempo. Então eu levantei e fui caminhando na direção dela. Quando ela levantou a cabeça, que ela olhou para mim, ela disse assim: conhece Jesus? Eu disse, conheço. Trabalho para ele. Ela disse, eu também trabalho para o carpinteiro. Sente-se aqui, vamos conversar. Sentei do lado dela. Eu disse assim, que horas é o seu embarque? Ela disse, eu ainda vou ficar aqui, minha filha. Mas eu não lembro se ela falou 20 ou 30 dias nesse aeroporto. Eu disse, eu não entendi. A senhora vai ficar nesse aeroporto 30 dias? Ela disse, o Senhor me chamou para pregar para os viajantes, para os que embarcam e desembarcam. Quando saem por aquela porta, o Senhor me dá o conhecimento, então eu vou em direção à pessoa. Tenho orado por homens possessos, eles têm sido libertos aqui. Tenho orado por homens que deixaram suas famílias, e eles compram a passagem de volta e voltam para suas famílias. Tenho orado por jovens que vêm buscar entretenimento sexual e eles caem prostrados diante do santo e justo Salvador e retornam para casa. Tenho orado por doentes e eu tenho visto o Senhor os curando aqui nessa área de embarque e na área de desembarque. Eu disse, como é que a senhora toma banho? Ela disse, eu molho um lenço no banheiro, aqui não tem chuveiro, com esse lenço eu faço a higiene do meu corpo. Como é que a senhora se alimenta? Ela disse, minha filha, eu sou pequena, preciso de pouco, uma refeição por dia é suficiente, eu não tenho dinheiro para comer dentro do aeroporto, então eu saio e vou comprar alguma coisa lá fora. Como é que a senhora dorme? Irmãos, nesse momento eu já estava chorando. Ela disse, eu me curvo no meu carrinho de bagagem e durmo sentada. Há quanto tempo a senhora faz isso? Ela disse, eu faço isso há 20 anos. Eu trabalho para o carpinteiro há 20 anos. O trabalho que eu faço para ele é esse. Nunca encontrei Isaura em um congresso. Nunca vi a foto da Isaura em uma revista. Nunca vi uma matéria sobre Isaura em um dos nossos jornais. Mas Isaura é conhecida no céu. Seu ministério é aquele. E tem abençoado muitas pessoas. E eu disse para ela, olhe, irmã Isaura, eu queria ser a zeladora do seu jardim. Seu exemplo me emudeceu, me calou, me envergonhou. Não que antes eu achasse, irmãos, que eu fazia alguma coisa. Eu olho para as minhas mãos.
e as minhas mãos estão vazias como estavam quando eu tinha 15 anos. Ainda há uma voz que me chama das profundezas do mistério e fala comigo acerca das oportunidades que eu perdi, acerca das orações que eu não fiz, acerca do evangelho que eu não preguei, acerca das pessoas que cruzaram o meu caminho e hoje estão no inferno. Eu não me orgulho nem me ensoberbeço de maneira nenhuma, porque eu reconheço o quanto eu sou uma devedora. Mas naquele momento, conversando com Isaura, isso ficou ainda mais evidente para mim. O céu espera que eu faça mais. Eu sou mais jovem que ela. O céu espera que eu faça mais. Eu tenho mais recursos que ela. O céu espera que eu faça mais. Eu tenho mais saúde que ela. O céu espera que eu faça mais. Essa reflexão é para todos que estão aqui. Todos. Todos que estão aqui. O céu espera que nós façamos mais.